Vizinhos de condomínio tiveram uma ideia e começaram a ganhar dinheiro. O Felipe e o Adair são muito amigos, compraram juntos uma moto aquática, aquelas para dar de uma da volta em represa, no rio, no lago, no mar. O jet ski, Guarujá, litoral de São Paulo. Eles querem ganhar um dinheiro extra, passaram a alugar essa moto aquática para os turistas. E eles dividem o lucro. Um dia o Adair reclama da sociedade e quer receber mais. O Felipe acha que o vizinho não tem esse direito. Para acabar com os desentendimentos, o Felipe resolve pagar o valor que o Adair investiu e tirou ele da sociedade. Só que o Adair falou, oh, eu não quero sair da sociedade, eu tenho dinheiro para receber, não é assim. Como é que você vai me tirar da sociedade? Nós estamos ganhando dinheiro alugando os equipamentos aqui. O cara falou, pô, você está enchendo a paciência, sai fora. E aí que a briga acontece. O Felipe, que ia tirar o Adair da sociedade, o Adair que reclamava que não estava recebendo direito, o Felipe está lavando a moto no condomínio onde os dois moram. O Adair chega e começa uma discussão séria. Um vai para cima do outro e a Vera, esposa do Adair, ao invés de ser uma mulher sábia e acalmar os ânimos, ela pegou uma faca e atingiu o Felipe. Felipe morre, Vera é presa, o Adair foge. Ele presta depoimento e não foi mais visto. Agora nós conversamos com um vizinho que viu tudo o que aconteceu. Uma testemunha importante que vai falar com exclusividade aqui no Balanço Geral. Reportagem na tela, Marcião. Fecha lá, telão do Gotinão. O negócio entre vizinhos terminou em caso de polícia. Felipe Dourado de Simone, de 33 anos, foi morto durante uma discussão. O crime foi no Guarujá, litoral sul de São Paulo. Segundo testemunhas, Vera Andrioli é a assassina. Essa história começa com a ideia de Felipe alugar moto aquática na praia. Adair Acerati, marido da suspeita, entrou em sociedade com a vítima. Juntos compraram um veículo, mas a parceria não deu certo e Felipe decidiu pagar a parte que devia a Adair no negócio. Todos os meses, Felipe pagava a dívida. Foram 12 transferências ao todo, somando R$ 42.500. Eles eram sócios de um jet, entendeu? Aí o Odair começou, a Ravera começou a implicar, e o Felipe pegou e quitou a parte dele, deixou tudo certinho, mas eles começaram a querer ter direito, disse que havia um contrato até agora, meio de fevereiro, entendeu? E ele queria ter participação do lucro. Testemunhas contaram que no dia do crime, o funcionário do Felipe decidiu lavar a moto aquática e parou o veículo bem ali naquele ponto. Só que conectou o equipamento de lavagem a uma tomada que pertence à residência em que a Vera e o Adair viviam, nesta tomada aqui. Isso irritou o casal, que partiu para cima do funcionário e começou a insultá-lo. Depois disso, a esposa do Felipe veio ver o que estava acontecendo e percebeu que os ânimos estavam se exaltando. Foi lá para dentro pedir ajuda a um vizinho. O Odair tentou segurar o Felipe. Não tentou, o Felipe ergueu o braço e apunhalou ele. Deu uma apunhalada só. Vera foi presa em flagrante. Depois de ser ouvido na delegacia de Guarujá, Adair sumiu. Eles estavam morando neste quartinho havia 4 meses e a relação do casal seria conturbada. O imóvel onde viviam era alugado pela mãe do Fernando. Ora, segundo os vizinhos, a Vera e o Odair viveram aqui por 4 meses, nessa casa aqui, um quartinho bem pequeno. O Luiz Ferrarini vai mostrar agora essa parte de dentro. Eu estou aqui com o Fernando, só para poder esclarecer, porque segundo a vizinhança, eles brigavam com frequência. Tem um histórico, então, de uma relação conturbada. Vem um pouquinho aqui para frente, só para mostrar como é que era a relação deles. Péssima, péssima, viu? Se matando entre tapas, capacetada, faca, inclusive, ó, o colchão aqui, diversos golpes de faca que ela dava no colchão. Saía aqui são marcas, dele. Então, aqui do marcas, golpes de faca, das brigas entre Vera e Odair. O caso chocou a vizinhança. Felipe era casado há 16 anos, deixou uma filha de 9 anos. Ele também cuidava da mãe, uma idosa de 73 anos. Trabalhava com caçamba de entulho. Sempre foi uma pessoa do bem e apegada à família. Queremos justiça, justiça. Com certeza. Entendeu? Que ela pague pelo crime, fique aí 20, 30 anos de prisão, é o mínimo que ela merece. O triste dessa história é que eles tiveram uma ideia, compraram o equipamento, compraram a moto aquática, que é uma delícia, você dá uma volta, você põe para alugar. O pessoal pega, vai dar uma volta e paga ali 200, 250, 300 reais, depende do dia, depende da hora, depende do local.
E se você aluga 10 vezes por dia, você levanta 2, 3 mil reais. Coloca isso num mês, fazendo 10 dias, vai. Você pega mais sexta, sábado e domingo, 12 dias. Sexta, sábado e domingo, 4 vezes no mês. São 12. 12 vezes 3 mil são mais de 30 mil, certo? 36 mil. Os caras estão começando a ganhar dinheiro. Só que o combinado não sai caro. É uma coisa que você tem que combinar antes, certinho. Vamos colocar no papel, faz um contrato. Quanto é que eu tenho? Quanto é que eu vou ganhar? Os caras começaram a ganhar dinheiro e começaram a se desentender. O Lombardi falou assim, ter sociedade não é fácil, né, Renatão? Não, já com parente já é difícil. Imagina com um estranho. É. Então, quando você fizer uma sociedade com... Põe tudo direitinho no papel, certinho, porque aí não tem problema. Aí não tem discussão. Você fala, vem cá, tá aqui, ó. A porcentagem é essa aqui, tá aprovado por isso. Exatamente. Olha, que caso, hein?